Hola chicos, ¿cómo están? Estoy hablando así hoy porque Vroom no es más Brasilia, es internacional. Mira, estoy en Buenos Aires, Argentina, para conocer la nueva RAV4 de Toyota. Que isso, hein? Esse espanhol tá bom demais. Então, editor, por favor, para começar nossa matéria, suelta a vinhetita. Bom, para você que não entendeu nada, galera, eu falei que o Vroom está em Buenos Aires, Argentina. Agora a gente tá chique, tá pensando o quê, meu velho? Então viemos conhecer a quinta geração da Toyota RAV4 aqui em solo argentino, em solo hermano. Tá uma friaca aqui, tá fazendo 5 graus agora, por isso que eu tô com esse casacão aqui, ó. Tem até esse negocinho aqui para enfiar o dedo. Isso aqui ajuda pra caramba, parece que não, mas ajuda pra caramba a dar uma esquentada. Mas vamos falar do que interessa da nova RAV4, produzido nas fábricas de Takaoka e Nagakusa, no Japão. Começou a ser comercializado lá em 1994. Inclusive, na coletiva de imprensa que teve agora, eles disseram que a RAV4 foi o primeiro SUV elétrico feito por uma montadora global, né, com vendas globais. Isso eu não sabia. Isso é muito legal de ficar sabendo também quando a gente participa das coletivas de imprensa. Então, desde 1994, a RAV4 existe. E, pasmem, em 2018, a RAV4 foi um modelo utilitário esportivo mais vendido no mundo. Para a gente começar a falar de mudança, a nova geração da RAV4 é construída sob a plataforma denominada GAK, que é a mesma do Camry e que faz parte da plataforma geral, né, da arquitetura geral agora da Toyota, que chama TNGA, que preza pelo design e também pelo conforto dos carros. Novamente, trazendo para o nosso mercado, a RAV4 Hybrid chega em duas versões para o Brasil, a S e a SX. Já vamos saber o que, que chega de série e o que, que é de cada versão. Na de entrada ela já vem com 7 airbags, faróis em LED com ajuste automático de altura, os bancos têm algumas partes revestidas em couro, aqui na frente esses dois bancos têm sistema de ventilação e apenas o banco do motorista tem uma memória aqui para você colocar na sua posição, né, elétrica, eu posso ajustar e aí eu defino, tem duas memórias aqui que eu posso guardar a posição do meu banco. Além, é claro, da regulagem elétrica, que eu posso ajustar em 6 posições aqui, da maneira que eu quiser. Fora isso, a gente ainda tem um sistema de áudio com uma tela LCD sensível ao toque de 7 polegadas. O painel de instrumentos é em TFT também de 7 polegadas. Também tem um sistema de acionamento e desligamento do motor por botão, o Start-Stop, né? Sistema de entrada inteligente, rodas de liga leve 18 polegadas, o ar digital automático de 2 zonas com saídas aqui para o banco de trás, já a gente fala do banco de trás. O freio de estacionamento é eletrônico, com função hold. Tem também um controle eletrônico de tração, controle de assistência de subida em rampa e controle eletrônico de estabilidade. Fechando, tem ainda controle de reboque e oscilação, entre outros equipamentos. Já na versão mais completa, você tem tudo isso que eu disse, e aí adiciona também o teto solar panorâmico, um carregador de celular por indução, só você deixar o celular ali que ele já carrega, isso é muito legal. O abertura e fechamento elétrico das portas lá do porta-mala, então você só passa o pezinho embaixo do carro e ele automaticamente abre a porta. Na versão mais completa você também ganha as borboletas atrás do volante, que não tem na versão de entrada. E fechando, você também ganha um novo pacote de segurança da Toyota, o Safety Sense. Falando das dimensões do carro, 4,60 de comprimento, 1,68 de altura e 2,69 de entre-eixos. Comparando com a versão anterior, ele está mais baixo para atingir um centro de gravidade também um pouco mais baixo, cerca de 10 milímetros. E o fato também dele estar um pouco mais largo, deixa um espaço bem legal aqui dentro. Tanto de entre-eixos, para quem vai sentado aí atrás, quanto aqui na frente. Você vê que tem uma distância legal entre o banco do motorista para o passageiro. Aqui onde eu estou sentado, para quem vai pilotando, o carro está muito bem acertado, com materiais de qualidade espalhado pelo carro, né? Isso é típico da Toyota. A minha ressalva vai para a tela multimídia, que ainda parece aquela multimídia da Hilux. Parece uma multimídia chinesa, né, vamos dizer assim. Não é tão rápida quanto eu esperava que fosse, achei que teria uma melhora, achei que teria, por exemplo, também espelhamento com Android Auto e Apple CarPlay, mas não, aqui a gente só tem um Mirror Link e também uma entrada para DVD, se você ainda tiver uma década atrás e usar o DVD para escutar suas músicas aqui, né. O volante é revestido em couro, com todos os controles por aqui no meio. Na versão SX ela fica mais completa, com controles de áudio, telefone e o alerta de mudança em faixa.
E o Cruzeiro Adaptativo você controla por aqui também. Bom, galera, vamos falar agora do espaço traseiro aqui da RAV4. Como eu disse, o entre-eixos cresceu, então a gente tem um espaço legal aqui na parte de trás. Aqui a gente tem um porta-revistas, né? Os bancos também são de couro sintético, na verdade, não é aquele couro raiz, né? Aqui no meio a gente tem saídas de ar-condicionado e aqui embaixo uma tomadinha 12 volts. Então não temos entrada USB. Eu não consigo entender isso, é um carro híbrido, tecnológico, novo, moderno, mas não temos nenhuma entrada USB, nenhuma saída ou entrada USB aqui para você poder carregar o seu celular. Qual a explicação para isso, né? Para fechar, né, galera? Isofix nos dois bancos, três encostos de cabeça e cinto de três pontos para os três ocupantes. Temos também aqui um porta-copos, dois porta-copos, na verdade, que também servem para apoiar o braço, quem vai sentado. O ideal, como eu sempre digo, né, mesmo sendo na RAV4 um carro grande, o ideal é viajar com quatro pessoas, porque aí sim você vai com um conforto total dentro do carro. Beleza? Bom, galera, agora vamos fazer um test drive. Estamos com dois jornalistas brasileiros aqui atrás e um instrutor aqui. Como você lembra? Agostinho. Dale, podemos começar então? Não é sonido, não tem som o carro, híbrido, né? Então a gente não escuta nada. Uma curiosidade aqui, pessoal, no teste, só um carro é 4x4, o restante é 4x2, que um evento foi feito pela Toyota da Argentina, né? E aqui a demanda do 4x4 vai ser muito pequena, então eles já colocaram 4x2 praticamente em todos os carros. Então a gente pegou o único que está fazendo, que tem a tração nas quatro rodas. Vou falar alguns detalhes do painel, pessoal. A gente tem uma entrada USB, uma auxiliar aqui na frente e uma entradinha 12 volts ao lado aqui do carregador de celular por indução, né? Aqui por dentro do porta-copos a gente também tem uma tomada 12 volts e uma entradinha USB. Não, é só para prender mesmo. Então apenas uma entrada USB aqui na frente. Com o carro ligado agora a gente pode ver também o painel de TFT funcionando. São 7 polegadas aqui ao centro. A gente tem um velocímetro digital. E legal que tem um gráfico aqui que mostra quando o carro atua, né? Quando o AWD atua forçando nas rodas lá de trás. Então ele coloca ali a intensidade que está forçando o carro. Isso é bem legal para você ter certeza do que está funcionando e do que está trabalhando naquele momento, né? Bom, pessoal, o primeiro obstáculo aqui da pista, a gente vai testar ângulo de entrada e saída. E pelo que a gente estava conversando, são números que poderiam ser melhores, né? Uma lamazinha aqui para sujar o pneu. Tudo sob controle. E é bem instantâneo. Cada hora que entra ali, uma força aparece ali o que está atuando. Lembrar, né, pessoal? Câmbio CVT com quatro modos de condução. CVT mata um pouco do carro, né? Eles falaram que é um CVT diferente, mas na essência ainda é um CVT. Vale lembrar também que a gente está na versão mais completa. Então, nesse volante aqui, a gente tem as borboletas atrás do volante. E na versão de entrada a gente não tem. Por filho direito ou por linha esquerda? Acá dentro? Bom, pessoal, você que está me vendo aqui, agora estou num teste on-road, a gente acabou de sair do off-road. Estou eu e o Juan. Tudo bem, Juan? Como lá? Juan vai dando os toques aqui pra gente do que a gente vai fazer. O teste off-road você viu que foi bem curtinho, aqui também é um pouco curto. Bom, galera, então é bem curtinho, ele disse também, vamos dar uma volta de reconhecimento a primeira. E depois a gente vai sair um pouquinho mais forte. Não é o teste de frenar. Não, não é teste de frenagem. Ah, bom. Então, beleza, galera, não é teste de frenagem, a gente só vai dar uma acelerada maior e frear só para fazer a curva, então tranquilo aqui também. Vale lembrar, já que a gente está dando uma voltinha tranquila,
que é a direção elétrica. E mesmo assim, aqui no TFT, mesmo a gente não estando no off-road, ele está mostrando agora para mim, em vez de mostrar a tração nas quatro rodas, ele está mostrando como é um sistema híbrido, a regeneração da bateria, que acontece quando a gente desacelera ou freia o carro. Então vamos esperar um pouquinho, na hora que o instrutor dá. Aceleramos. Pisar o motor. E depois desacelerar, não claves os frenos. ¿Sí? Normal. Desaceleras y frenas a poquito para entrar a la curva. Puedo entonces todo sí, el pie. Acá hasta a los conos grandes lo que vos quieras. Bueno, entonces vamos. Desaceleramos y vamos frenando a poco. Perfecto. Bueno. Este motor a combustão é um 2.5 de 4 cilindros, 16 válvulas, de 178 cavalos de potência, mais os 120 dos motores elétricos. Então, no total, ele fica com 222 cavalos de potência. É, vale lembrar, galera, já que a gente está acelerando, falando de motor a combustão atuou, né? Já que a gente utilizou bastante, pisamos até o fundo. Então, são... Aqui a gente tem quatro motores, um motor a combustão e três motores elétricos. Dois motores elétricos aqui na parte da frente e um lá na parte de trás, responsável por trabalhar, fazer trabalhar a tração do carro. Lembrar que é a AWD, né? A tração AWD, que ela vai atuar quando você precisar. É ele que atua quando achar necessário. Não é você que coloca a tração como as picapes mais pesadas, né? Então, mais uma vez, pé no fundo. 20, 40, 60, quase 80 km por hora, 70 e pouquinhos. Juan está cuidando aqui para não poder bater o carro, mas está tudo sob controle, eu acho. Creio. Agora eu soltei um pouco mais o pé, mas o motor responde muito bem. É... Apesar de ser um carro pesado, um carro grande, né? Um SUV grande, ele tem uma aceleração boa. Isso também, o sistema híbrido é bom, porque você vê, ó, o carro silencioso. Ali, é claro, ele faz barulho porque o motor a combustão está atuando, mas por ser híbrido, né? A tecnologia é híbrida, o carro é silêncio total. E quando você pisa no acelerador, ele é bem instantâneo, né? É direto, né? Você tem um torque imediato, não precisa... O motor a combustão trabalhar totalmente. Terminamos aqui o nosso teste, galera. Curto, mas deu para sentir pelo menos o poder de aceleração inicial aqui da RAV4. Bueno, Juan, gracias. Um gusto. Bro, estamos juntos. Para fechar a segurança, a RAV4 recebeu 5 estrelas no Latin NCAP em todos os testes. Frontal, lateral e de poste. A RAV4 com motor híbrido faz 13.3 km por litro na estrada e no consumo urbano 12.8, um consumo muito bom para um carro desse tamanho, não é verdade? Então fechando agora com o que vocês realmente querem saber, preço. A Toyota RAV4 na versão S chega custando R$165.990 e se você quiser a mais completa, na versão SX chega custando R$179.990 e lembrando, com 8 anos de garantia. Bom, pessoal, terminamos aqui a nossa matéria aqui na Argentina. Gostei bastante dessa azul que está aqui atrás de mim. O pessoal está até, ó, inclusive, pessoal, jornalistas argentinos gravando nesse modelo aqui, porque essa cor está disponível para o mercado argentino, mas para o brasileiro, não. Então, só para a gente relembrar, são 7 opções de cores para o Brasil, 3 opções de interiores, um na cor cinza, um na cor laranja e também o básico pretão. Beleza, galera? Então deixe seu comentário aqui, não se esqueça de se inscrever no canal e, é claro, até o nosso próximo vídeo. E agora eu vou ver se eu, já que eu estou aqui na Argentina, né, pessoal? Vou ver se eu tomo uma tacinha de vinho. Dale, hasta la próxima. Um beijo.